うん。 Baiano. Povo, melhor notícia: a prova só dia 14 de abril. Isso significa que você tem quatro meses inteiros, tá? Pra você estudar. Janeiro, fevereiro, março, abril. Olha só, e a gente ainda tá no meio de dezembro, que é isso? Janeiro, fevereiro, março, abril. Isso mesmo, quatro meses, tá? Dá tempo de sobra de você se preparar e começar do zero. Na aula de hoje eu vou falar sobre três assuntos importantíssimos governança, governabilidade e a contabilidade. Eu me chamo Giovana se não cair esse assunto em prova, tá? É uma questãozinha que a banca OCP adora e que você precisa estudar mais aprofundado. Bom, quais são as outras bancas além da OCP? Você pode fazer Iades, Vunesp, IBFC, FCC, FGV, hoje as bancas elas são muito parecidas, inclusive bancas que eram muito acadêmicas, copia e cola, estão exigindo interpretação de questões, assim como a OCP, tá? Lembrando que as inscrições vão começar apenas no dia 3 de janeiro, então você espera, coloca o um despertadorzinho aí para você não esquecer e vou ter o dia 7 de fevereiro. A prova vai acontecer no dia 14 de abril. Tá? E o concurso tem validade de dois anos, sendo prorrogado por mais dois. Para o cargo de assistente aluno, remuneração inicial R$ 2.120, para assistente administração R$ 2.600. Só que já tem 658 de auxílio alimentação, ou seja, a gente já começa aí com uma remuneração acima de 3 mil reais para nível médio, tá? Giovana, mas eu estou muito. Você não tá nada, você não está desmotivado. Bota uma coisa na sua cabeça. A motivação serve só para você começar a estudar. O que vai você fazer? Permanecer a disciplina. Inclusive nos nossos cursos, eu ensino a você ter foco, disciplina e parar de procrastinar. Tudo que eu utilizo no meu dia a dia para ter a disciplina de trabalhar, eu faço. Fechadíssimo. Então bora para nossa aula de governança, governabilidade e accountability. Esse conceito de governança, governabilidade e accountability tanto já foi questão de prova objetiva em vários, vários concursos, e vai ser do seu, como já foi questão de discursiva. Pois bem, quando a gente fala de governança, a gente está falando da capacidade de implementar, de executar, de garantir que aquelas políticas públicas, que os programas e os projetos sejam executados de uma maneira eficiente, eficaz e efetiva. Só. Que eu quero te dar uma dica. Eu não gosto muito da palavra bizu. Eu acho que é uma palavrinha antiga. Mas eu vou te dar uma dica. Olha só: governança. Opa! Governança. Termina com A. Então, o que, é que você vai fazer? Governança. Capacidade de administrar. E quando a gente fala de administrar, a gente está falando de planejar. E no planejamento. A gente fala de definir objetivos, definir metas, definir um plano de ação. Quando a gente fala de administrar, falamos de organizar, estamos falando de distribuir recursos, alocar, empregar, atribuir. Quando a gente fala de administrar, falamos de dirigir e falamos de controlar. Quando falamos de dirigir, estamos falando de motivar, influenciar. Eu vou fazer no outro slide, tá? Anotou aí? Se estamos falando de administrar, estamos falando de planejar, organizar, dirigir, e quando falamos de dirigir, estamos falando de influenciar. Persuadir, convencer, integrar, motivar. Essa é a função de direção. E estamos falando também de controlar, avaliar, Medir, mensurar. E para que, é que a gente administra? A gente administra para alcançar objetivos. A gente administra para alcançar objetivos, para alcançar metas, para utilizar adequadamente os recursos. Então, quando a gente fala de. Opa, foi mal, hein? Quando a gente fala de governança, quando a gente fala de governança, a gente está falando de capacidade de administrar. Capacidade de Planejar, organizar, dirigir e controlar. Capacidade de executar, de colocar em prática as políticas públicas, as diretrizes, os programas do governo para conseguir ser eficiente. E o que é ser eficiente? É reduzir custos. Ser eficiente é reduzir custos, é reduzir, reduzir desperdícios, fazer mais com menos. Já ser eficaz tem a ver com alcançar objetivos, alcançar metas e alcançar resultados. Já efetivamente na instituição pública tem a ver com beneficiar a sociedade. Então, quando o governo tem governança, é porque ele tem capacidade de administrar. Ele tem capacidade de planejar, de organizar, de dirigir, dirigir e controlar as políticas públicas. O Brasil ele tem um sério problema de governança. Mas não é um problema que surgiu este ano, nem no ano passado, nem há cinco anos. É um problema que existe desde a época que o Brasil existe como um país. Tudo no Brasil sempre é muito caro, tudo no Brasil sempre tem muita corrupção, tudo no Brasil é, tem, é, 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 não consegue ajudar a sociedade. Então, já foi questãozinha de prova. O Brasil carece é de governança, tá? E aí você pode chorar, espernear. E toda vez que eu dou essa aula quando tem algum alienado assistindo aulas, chega sendo, sendo de x ou y, e quando eu falo alienado, é aquelas pessoas que não têm discernimento crítico, não tem capacidade de criticar um governo, eu vou dizer uma coisa, viu meu amigo? A pessoa que não tem capacidade de criticar um do governo, merece um tratamento urgente. Eu tenho capacidade de criticar os meus filhos quando fazem uma coisa errada, imagina um político, velho. Tá? Então, quando a gente fala de carência de governança no Brasil, não é uma coisa que veio hoje, nem há três anos, nem há dez anos. É uma coisa que existiu sempre, está na doutrina, está nos livros, já foi tema de redação. E quando eu dou aula disso, os alienados ficam brigando comigo. E o engraçado é que tem, se você procurar em aulas antigas no meu no YouTube, tá? Tem gente que diz assim: Ah, é porque a fulana de tal, ela é isso, ela é aquilo outro. Sempre, se eu tô criticando alguma coisa. Que é questãozinha de prova, não é opinião, tá? Sempre tem algum alienado com raiva de mim. Mas, ó, o que importa é você aprovar no concurso. Então, vamos lá. A governança é a capacidade de tomar decisões, é a capacidade de beneficiar a sociedade, é a capacidade de alcançar objetivos, é a capacidade de reduzir custos, é a capacidade de gerir, é a capacidade de gestão, tá? E por que, que eu estou te explicando assim? Porque isso aqui nunca vai cair de uma maneira decoreba. Você vai ter que aprender. Já governabilidade está relacionado, e eu vou te dar outra dica: governabilidade está relacionada com a palavrinha poder. Olha só: poder. Governabilidade é tá a capacidade de influenciar, é a legitimidade de representar os interesses da população. Então, vamos lá falar na história do Brasil, que é questãozinha de prova. Collor perdeu a governabilidade ao sofrer impeachment. A população não reconhecia mais o direito dele de governar. Aí a gente teve o tema, mas aí depois teve a FHC, e aí questãozinha de prova. FHC. Lula e Dilma no primeiro mandato, no segundo não, ela perdeu governabilidade. Todos esses presidentes tiveram governabilidade. Já o Collor e a Dilma, como sofreram o impeachment, significa que eles perderam a governabilidade. Você vai dizer, e o Bolsonaro? Ainda não caiu em prova, tá certo? Então, quando a gente fala de governabilidade, é a capacidade de tomar decisões, mas não no sentido de administrar, no sentido de ser líder, no sentido de influenciar, persuadir, convencer se a sociedade se sente representado, se a sociedade tem de reconhece a legitimidade daquele presidente, daquele governador, daquele prefeito de tomar decisões, está relacionado com a legitimidade. Aí olha só que interessante essa questãozinha, esse assunto aqui. A questão diz assim: é possível Ter governabilidade sem governança. Mas não é possível isso aqui é uma questãozinha de prova, ter governança sem Governabilidade. Pois bem, vamos aqui. Quando a gente fala de governança, digamos, vamos fazer uma analogia com nossa casa. Na sua casa, se você é pai e mãe, as pessoas reconhecem o direito que você tem de mandar. Quem é que manda na sua casa? Vixe, Giovana, eu sou o pai, mas quem manda meu filho em tudo. Ih, então você não tem governabilidade. A governabilidade é isso. Na minha casa, as pessoas reconhecem o direito que eu tenho de mandar na minha casa? Se a resposta é sim, é porque eu tenho governabilidade. Se as pessoas acham que não, que não reconhecem a importância de eu mandar, é porque eu não tenho governabilidade, tá? Se as pessoas reconhecem o direito que eu tenho de mandar em uma empresa, na minha empresa, eu tenho governabilidade. Se as pessoas não reconhecem esse direito, eu não tenho governabilidade. Então a governabilidade está relacionada com a posição que a pessoa ocupa. Ele tem a posição de líder, ele tem a posição de chefe. As pessoas reconhecem o direito dele de mandar. Isso é governabilidade. Então vamos lá. É possível as pessoas reconhecerem na minha casa que eu tenho o direito de mandar, mas na minha casa. A gente tem desperdício de luz, porque eu não consigo fazer com que meus filhos desliguem a luz ao sair do quarto. Tem muito desperdício de comida, porque a moça que me ajuda, ela não liga para o prazo de validade, estraga muita comida. Tem desperdício de água, a torneira fica aberta. Então, as pessoas reconhecem o direito que eu tenho de mandar, eu tenho governabilidade, mas eu não tenho governança. Tem custos altos, eu não consigo beneficiar, eu não consigo ensinar direito meus filhos, eu não consigo ensinar a tarefa, eu não consigo orientar a minha filha. Então eu tenho governabilidade, mas não tenho governança. Então é possível ter governabilidade sem governança, que é o que acontece no nosso Brasil inteiro, a nível federal, estadual, municipal, porque é uma questão sistêmica. Gerir, administrar, é fácil isso aqui. Dar aula. Difícil é você colocar em prática. Eu te digo, como uma pessoa que tem uma empresa há anos e anos, tá? Então, quando a gente fala de governabilidade, é possível ter governabilidade sem governança. Essa primeira afirmação está correta, tá? Ficou claro até aqui? Ficou claro? É possível que as pessoas reconheçam. O meu direito de administrar, o meu direito de, de, de ser presidente, o meu direito de ser governador, o meu direito de ser prefeita, mas por y razão, na hora de asfaltar as ruas, sai mais caro que o normal, demora mais que o normal, tem corrupção, tá? Por um XYZ, nas escolas públicas a merenda às vezes está estragada, não há uma boa aula. Acontece. Então. Tenho governabilidade, mas não tenho governança. É possível. Agora, deixa eu te perguntar. Se ninguém reconhece o direito que eu tenho de mandar na minha casa, digamos que eu não seja a esposa do meu marido, eu seja a amante do meu marido. Você acha que as pessoas na minha casa vão... Eu chego lá como amante, tá? Vou chegar... Olha, olha a, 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 o exemplo da criatura. É só para você facilitar. Será que meu filho, minha filha, a moça que trabalha lá, o meu cachorrinho, se eu sou amante... Vai reconhecer o direito que eu tenho de mandar naquela casa? Possivelmente não. Por quê? Porque eu não tenho governabilidade. Então, sem governabilidade, se as pessoas não reconhecem o meu direito de mandar, rapaz, não adianta. Eu posso falar o que for, as pessoas não vão. Seguir minhas ordens. Então, a gente não vai conseguir fazer um bom planejamento, não vai poder fazer um bom controle, uma boa orientação de funcionário. Então, sem governabilidade, é impossível ter governança. Aí, olha só aqui, só retornando: governança é a capacidade de administrar. Se eu sou um bom administrador. Eu vou ter uma boa governança. Eu vou conseguir planejar, organizar, dirigir e controlar. Eu vou conseguir executar as políticas públicas, os programas do governo, as diretrizes de uma maneira eficiente, eficaz e efetiva. Governabilidade: reconhece o direito que eu tenho de mandar. Por exemplo, quando eu tenho um reconhecimento por parte das pessoas que eu tenho o direito de mandar, é porque eu tenho governabilidade. Se eu consigo administrar bem, eu consigo alcançar objetivos, eu consigo reduzir custos, eu tenho governança. É possível ter governabilidade sem governança, mas é impossível ter governança sem governabilidade. Por quê? Porque como é que eu vou administrar bem? Como é que eu vou conseguir planejar, organizar, dirigir? E controlar se ninguém reconhece o meu direito de ser o administrador, o líder. Show? Muito bem. E aí vem o terceiro conceito, que é o conceito de accountability. Inclusive, o Tribunal de Contas já usou o meu livro como referência para explicar este conceito. A accountability não tem nada a ver com termos modernos de contabilidade. Conta... Não tem nada a ver com isso. A contabilidade está relacionada com o processo de responsabilização, transparência, prestação de contas. Esse conceito ele foi introduzido na administração gerencial em 1995. Aí você vai dizer, Giovana, que diabo é a administração gerencial? Bom, no Brasil a gente já teve três formas de administração pública. O patrimonialismo, que esteve vigente no Brasil desde a época da monarquia até os primeiros anos da república. Naquela época, as características marcantes do patrimonialismo eram, era, fala meu Deus, corrupção e nepotismo. Não existia separação entre bem público e bem privado. Toda a máquina pública era utilizada como extensão do seu soberano. E os dados eram os, os, os cargos eram indicados a dedo. Na verdade, o rei usava tudo que tinha a sua própria disposição para a satisfação dos seus próprios interesses. Em 1936 foi implementada a burocracia. A burocracia ela veio com o objetivo de separar Bem público e bem privado. Colocar ordem na casa. A burocracia foi implementada em 1936, pelo governo Getúlio Vargas. Já a administração gerencial tem duas datas marcantes: 1995, com a implementação do plano diretor, e 1998, com a emenda constitucional número 19. A administração gerencial foi implementada no governo de Fernando Henrique Cardoso. E aí, a administração gerencial, ela começou a utilizar conceitos, teorias, princípios, ferramentas da instituição privada na instituição pública. É como se o governo parasse para pensar e dissesse: "Tem alguma coisa errada aqui". Por quê? Olha só, por quê? Que a instituição pública não paga imposto, não atende às necessidades do cidadão e tem prejuízo. E por que, que a instituição privada paga uma alta carga tributária, consegue atender às necessidades do seu cliente e ainda tem lucro? Ah, o problema é gestão. Então vamos utilizar os conceitos e ferramentas da instituição privada na instituição pública. Isso aconteceu em 1995 e 1998. Quando eu comecei da aula de administração em 2008, a administração era vista como a mosca do cocô do cavalo do ladrão. Caía pouquinho em concurso. Hoje em dia, meu amigo, minha amiga, são questões com peso 3, questões de peso 2, 30 questões, 20 questões no concurso do MPU, que a gente teve, das 120 questões, 65 foram de administração, tá? Então, a partir de então, para cargo de assistente administrativo, técnico administrativo, analista administrativo, é óbvio que eu preciso de administração. É que a administração geral, gestão de pessoas, gestão da qualidade, administração pública, gestão de projetos, gestão de processos, tá? Então, a administração gerencial foi a que introduziu o conceito de accountability. É como se... Porque a, a, a administração gerencial ela foi idealizada por vários teóricos. Por Margaret Thatcher na Inglaterra, por Ronald Reagan nos Estados Unidos, inclusive por Fernando Henrique Cardoso aqui no Brasil. E aí, é como se os governos parassem para pensar e dissessem assim: vamos lá. Será que o conceito de responsabilidade poderia ser algo mais abrangente? Lembra no jogo que o Japão jogou, quando terminou o jogo, os japoneses começaram a limpar o estádio? Isso é responsabilidade. Aqui, muitas vezes, você olha. Às vezes na estrada, alguém faz assim, ó, puf, joga uma garrafa de água, joga algum lixo pela janela. E aí a gente diz, ali ah, as, as ruas estão todas sujas. É, quem que suja a rua? Será que é o prefeito? Será que é o vereador? Uma vez eu descobri uma pessoa estava jogando assim, isso foi no aeroporto. Sabe aquelas malas que são cheias de plásticos, né? Aí a pessoa tirou o plástico e jogou no chão do aeroporto. Aí eu disse, senhor, o senhor esqueceu isso aqui, ó. Ele ficou puto comigo, tá? O lixo é dele, é responsabilidade dele. Eu já vi pessoas dizendo: "Ah, porque não tem lixo no meio da rua? Lixeira no meio da rua? Ei, tu acha que em países desenvolvidos tem lixeira a cada meio metro? Não é só isso, não. Vamos ter responsabilidade. Então a contabilidade é isso. A contabilidade é: eu como cidadão eu tenho direitos, mas eu tenho deveres. O que acontece é que as pessoas só olham para os seus direitos? A gente vê isso em tudo quanto é lugar. A gente vê funcionário que só olha para direito e os deveres. A gente vê cidadão que só olha para direito e os deveres. A instituição pública tem deveres. O servidor público tem deveres. A instituição privada tem deveres. Então, a accountability é isso: é o processo de responsabilização do servidor público perante a sociedade, é a obrigação de prestar contas, de ter transparência. Só que esse conceito de accountability foi estendido. A gente vai ter o accountability vertical, o horizontal e o societal. Cuidado para não confundir. O accountability vertical é o envolvimento do cidadão no processo de responsabilização. Eu como cidadã, eu não posso a, como que eu posso dizer continuar com coisas erradas. Por exemplo, digamos, a minha, multa, a minha filha recebeu sete, nove multas dirigindo o carro dela votando da faculdade. Porque ela não sabia, ela sabia que podia passar o sinal vermelho, mas não sabia que velocidade. Então ela passou mais do que a velocidade depois das 11 horas da noite, né? E aí recebeu sete multas. Aí uma criatura me disse, ah, Giovana, eu conheço uma pessoa que tira as multas lá na MC, lá no Detran. Eu disse, sério? Em 2023, tu tá me oferecendo isso? Cadê a sua responsabilidade como cidadão? Eu, Giovana, como cidadão, eu sou responsável, minha filha é responsável. Então, não posso eu ligar para o Detran, falar com essa pessoa amiga dela aí para tirar minhas multas. É minha obrigação exercer corretamente a minha função como cidadã. Isso é a contabilidade vertical. E não é nem para você admirar, não. Porque isso nada mais é do que a minha obrigação. Captou a ideia? Isso é contabilidade vertical. Quando você estuda direito administrativo, você já estudou que existem, entre os três poderes, aquele que autoriza, que o executa, que fiscaliza. Você também já estudou em constitucional aquela coisa de freios e contrapesos. Então, entre as instituições públicas, Há uma responsabilização. Quem autoriza não pode dizer, ah, eu não sabia que essa aqui não estava se fazendo. Quem fiscaliza, assim, eu fiscalizei, mas não vi. Não existe isso. Por exemplo, você lembra aquela história da boate Kiss? né, Então tinha a instituição pública que autorizava o funcionamento. Ela não pode dizer, ah, eu autorizei, mas não sabia. Não, ela é responsável a que fiscaliza, ela é responsável. Então, quando a gente fala de instituições públicas sendo obrigadas a executarem corretamente o seu trabalho, isso é a contabilidade horizontal. Aqui envolve as instituições públicas. E quando a gente fala de a contabilidade societal, cuidado, tem gente que acha que a contabilidade societal é a sociedade ou o cidadão. Não, isso é a contabilidade vertical. Quando é societal, envolve as instituições privadas, os canais de comunicação, as ONGs. Lembra de um caso de uma mulher que foi linchada? Porque ela foi, porque um canal de comunicação divulgou a foto errada de uma mulher que supostamente estava fazendo uma cumba com crianças, não era ela. Ela foi linchada. A foto estava errada, não era ela. Pronto? Ela divulgou, Ai, desculpa, errei. Não existe responsabilidade perante a sociedade. Então, quando a gente fala de accountability societal, estamos falando de responsabilização perante a sociedade, por meio das da, é, pelas ONGs, pelas igrejas, pelos canais de comunicação. Então, esse é a accountability. Bora aqui fazer as questões. Se você acha que já valeu a pena até aqui, dê um like aí na nossa aula. Dê um like na nossa aula, inscreva-se aí no canal e aperte o sininho para definir lembrete, tá? Bom, a primeira questão ela diz o seguinte: ao influxo da reforma do aparelho do Estado, implementada em meados dos anos 90, buscava-se um novo paradigma para a atuação da administração pública, com a aplicação de conceitos como o de accountability, que em uma de suas acepções correntes, a Significa governança? tá falso. Governança tem um significado, a contabilidade tem outro e governabilidade tem outro. Eu não posso dizer que a contabilidade significa governança. E ainda é assim: ó, entendida como relacionamento entre os dados e todos os agentes envolvidos. A letra B diz que a contabilidade é sinônimo de governabilidade, correspondendo às próprias condições de exercício do poder. Um aluno diz, professor, é verdade. Governabilidade é a própria condição do exercício de poder. Show, meu amigo! Mas ele não perguntou o conceito de governabilidade, ele perguntou o conceito de accountability. Então, o conceito de governabilidade está correto, mas não é o que o enunciado está pedindo. Então tá falso. A letra B. C corresponde ao denominado orçamento por resultados, vinculado às ações estratégicas. Tem nada a ver com orçamento, não tem nada a ver com contabilidade, falso. D. Significa a obrigação de prestar contas, respondendo por uma responsabilidade outorgada. Agora sim. Se você me deu a responsabilidade de confiar em mim, é obrigação minha como professora Executar corretamente a minha função. Eu sempre digo isso. Se você. Ao, quer dizer, quando você se tornar servidor público, é obrigação sua exercer um bom trabalho. Se você disser assim, professora, eu quero me tornar servidor público, porque eu quero aprovar, eu quero ter estabilidade laboral, eu quero estar estabilidade laboral e financeira, eu dou todo o meu apoio. Eu te oriento, tiro suas dúvidas, dou maior força. Professor, eu quero me tornar servidor para não trabalhar. Eu te dou meu apoio para tu não aprovar. Está cheio de velhinha lá em casa para esse tipo de gente, tá? Não. Então você tem a obrigação de exercer adequadamente o seu trabalho. Esse é a contabilidade. Pois bem. Então gabarito aqui, letra D. A letra E diz: significa a somatória de ações estratégicas, metas e indicadores para melhoria do serviço. Não. Primeira questão, letra D de dado. Segunda, diz assim, ó: Os conceitos de governança e governabilidade, embora não coincidentes, ou seja, não são sinônimos, são indissociáveis e complementares, sendo aplicados cada qual em diferentes contextos. Nesse sentido, considere: 1. Um, governança, em uma de suas acepções, representa o modo como as organizações são administradas e controladas e como interagem com as partes interessadas, sim. Aí ele falou administradas, controladas. Aí ele poderia colocar planejadas, organizadas, divididas, controladas e como é que elas são dirigidas? Então sim, um está verdadeiro. Se um está verdadeiro, já elimina aqui ó três itens. Vamos para o dois governabilidade refere-se às condições do exercício do poder e legitimidade do governo derivada da relação com a sociedade perfeito a governabilidade é como é que eu vou exercer a minha influência o meu poder a legitimidade é representar os interesses da sociedade verdadeiro e três diz governança aí já encontrei gabarito ó. Um e dois. Governança e governabilidade podem ser fundidas em um único metaconceito correspondente à contabilidade e aí está falso. Eu não posso dizer que a contabilidade é a fusão de governança e governabilidade. São três conceitos separados, mas diferentes, mas que eles são complementares. Então ó, falso. Confirma aí que nosso gabarito aí é a letra. A de avião. Vamos para a nossa questãozinha 3. O modelo de administração pública gerencial implementado no Brasil a partir dos anos 90 introduziu algumas inovações em relação ao modelo burocrático, dele se diferenciando entre outros aspectos. Bom, por mais que essa questão seja de gerencial, de burocrático e não de a governança, a governabilidade e a contabilidade, eu queria que você tivesse um conceito não básica básico aqui. Olha só. A primeira é assim: possibilidade de contratualização de resultados para ampliação de autonomia das entidades. Vamos lá. Na administração burocrática, eu preciso que você saiba que o foco era no processo em obedecer regras e normas. Na administração gerencial, que vai utilizar conceitos da instituição privada na instituição pública, o foco é nos resultados. Então, talvez você já ouviu falar de parcerias público-privadas. Então, o governo faz parcerias com instituições que são capazes de executar melhor as atividades para ter resultados. Então, um aqui, ó, verdadeira, é uma diferença. Dois. Verticalização das estruturas hierárquicas e combate ao patrimonialismo. Bom, se a gente está falando de conceitos da instituição privada implementados na instituição pública, hoje em dia a tendência das instituições privadas não é ter muitos níveis organizacionais. A tendência é ter uma horizontalização das estruturas, com poucos níveis organizacionais, para ter mais flexibilidade. Essa parte que é uma verticalização da estrutura e combate ao patrimonialismo é uma característica da burocracia. Por quê? A burocracia acreditava que controlando rigorosamente os processos, a corrupção e o nepotismo seriam eliminados. E três fala: meritocracia e controle dos processos. Burocracia. Muita gente acha que o o, o, o concurso público só começou em 1985-88. Não! Ele já existia desde a época da burocracia. A ideia era promover o indivíduo de acordo com o mérito, contratar de acordo com o mérito. Por isso que o concurso público é o método mais justo para selecionar pessoas para cargos públicos. Então, ó. 2 e 3 é característica da burocracia. Não é porque você tem que estudar burocracia, gerencial, é porque eu quis colocar essa questão para você, só tem noção, por se si acaso na sua prova vier misturado, mas o correto é letra A. Show? Questãozinha 4. Um dos aspectos inerentes ao conceito de accountability aplicável no âmbito da administração pública refere-se a contabilidade, nada a ver, finanças, orçamento, nada a ver, redução de custos. Olha a letra E. Responsabilização dos agentes públicos. Isso aqui não tem nada a ver com a contabilidade. Redução de custos tem a ver com ser eficiente. E você precisa saber a diferença entre eficiência, e eficácia e efetividade. E responsabilização é o gabarito. E questãozinha 5. O conceito de a contabilidade. Pode ser entendido como a obrigação de responder por uma responsabilidade otorgada. E, em termos políticos, aumentar a responsabilização dos governantes, que devem prestar contas pelo exercício do poder e pelo manejo dos recursos públicos. Uma das classificações correntes apresenta a contabilidade como vertical. Consiste no sistema de freios e contrapesos estabelecidos na Constituição. Essa história dos freios e contrapesos que acontece entre as instituições públicas é a contabilidade horizontal. Então, para você utilizar essa questãozinha como materialzinho, vamos tirar a parede minha vertical e colocar horizontal. Então, um está falsa, Se um está falso, eu já elimino aqui esses dois itens. Dois. Horizontal. Correspondente ao controle por meio do voto, plebiscito e referendo. Quando o cidadão participa no processo, é a contabilidade vertical, não horizontal. Então, tá trocada aqui. Logo, 2 está falso, gabarito letra A. 3, a contabilidade social, social ou societal? Ligada às diversas entidades, como ONGs, Associações e mídia, que denunciam desvios e cobram responsabilização. Verdade. Então, a contabilidade vertical é o envolvimento do cidadão no processo de responsabilização. A contabilidade horizontal das instituições públicas. E o societal é o envolvimento das instituições privadas, ONGs, meios de comunicação, igrejas, escolas. Então, ó a gente vai ter aí. Gabalho da nossa quinta questão, letra A. E deixa eu te mostrar mais uma aprovada no Instituto Federal Bahia, a Diane Carmo. E olha o que, é que ela disse: Eu posso dizer com conhecimento de causa: quem quer passar em qualquer carreira administrativa, se não assistir às aulas do Carranza Curso, está perdendo um tempo valioso. Você vai me dizer, Giovana, por que, que vocês têm tantos resultados? Bom, primeiro, eu quero que você saiba que eu já fui referência bibliográfica em mais de 35 concursos e área administrativa, seja para assistente administrativo, assistente alunos, assim como para cargo de administrador. Além disso, eu já fui justificativa de questão. Olha essa questãozinha da prova da Unilab. A resposta à questão 36 encontra-se no livro da Carranza. A resposta à questão 31 encontra-se no livro da Carranza. Isso significa que a gente sabe exatamente o que é que você deve estudar. Além disso, eu já fui enunciado de questão de acordo com Carranza. Então, quando a gente fala de carreiras administrativas, seja para nível médio ou nível superior, não tem para ninguém. Os resultados falam por si só. E nós estamos com matrículas abertas para o nosso curso completo Batendo Edital Instituto Federal Baiano. Tanto para o cargo de assistente em administração quanto para o cargo de assistente em alunos. Isso mesmo. E o nosso curso completo, ele tem uma metodologia que já ajudou milhares de alunos a aprovarem concurso. Independentemente da situação. A gente tem o caso da Ariana, que a aprovou na Funsaúde Paraíba em primeiro lugar. 45 anos, mãe solteira, trabalhava, estudava, tinha dois filhos. Tem dois filhos e ela conseguiu aprovar em primeiro lugar com a nossa metodologia. Inclusive o depoimento dela também está aqui no nosso canal do YouTube. E o nosso curso completo batendo edital, ele vai ter todo o conteúdo teórico em videoaulas objetivas, diretas para você não perder tempo com aquilo que não cai. E sabe o que é melhor? os professores eles focam naquilo que é mais importante e você vai concentrar mais energia naqueles assuntos que têm peso maior na sua prova sem descuidar aqueles assuntos que são extremamente importantes e que você tem dificuldade. A gente vai conseguir fazer com que o treinamento seja difícil e o jogo fácil. Além do conteúdo teórico e vídeo-aulas em material em PDF e e-books você vai receber os esquemas de fast aprendizado. Sabe esses esquemas que os professores utilizam durante a aula? São essenciais para que você possa fixar melhor o conteúdo e aprender de uma maneira rápida e simples. Outra coisa que é essencial é que você tenha questões da OCP e típicas da OCP de todas as disciplinas, para que você possa fixar o conteúdo, revisar, aprender teoria nova e você conseguir diagnosticar quais são aqueles assuntos que eu preciso revisar e fazer uma força-tarefa. Tudo isso porque a prova é só em abril. Dá tempo de sobra. A gente tá falando que é dia 14 de abril e em oito semanas você vai conseguir bater todo o edital. E como bônus exclusivo para os 45 primeiros alunos matriculados, a gente vai disponibilizar um cronograma de estudos eficiente. Nesse cronograma, eu detalho exatamente o que é que você deve estudar, quando estudar teoria, quando estudar questões. Quando fazer revisões, eu te especifico até a aula que você deve assistir e eu te mostro técnicas de estudos exclusivas dos alunos que aprovaram em primeiro lugar. Se você quer ser um desses alunos que vão receber toda a minha mentoria e acompanhamento, clique no link e obtenha 34% de desconto de 597 por 12 parcelas de e reais R$ centavos A gente está falando de um sanduíche, né? Agora, cuidado! Todos os alunos. Que se matricularem dentro das vagas desse curso vão ter acesso ao meu número de WhatsApp pessoal. Porque você viu que a matéria de administração tem peso 2. Então, você, se tiver qualquer dúvida de administração, você vai poder falar comigo e tirar. Se você tiver qualquer dúvida sobre cronograma de estudos ou sobre as técnicas, ou aconteceu um imprevisto. Você me fala o que é que aconteceu e eu te oriento para você fazer todos os devidos ajustes. Mas isso só para os 45 primeiros alunos. Muita gente, às vezes, não assiste ao vivo, mas fica assistindo depois. Então, não espere. Clique no link agora e destrave sua matrícula para você ganhar seu bônus exclusivo e você ter todo o meu acompanhamento. Sabe o que é disponibilizar seu número de WhatsApp? Pois é. Então, não posso matricular 300 alunos na turma. Tem que ser uma quantidade muito limitada. E eu aguardo você. Clique no link agora e torne-se servidor público adquirindo sua estabilidade laboral e financeira já no início de 2024. you <laughs>